Salve rapaziada, Jadson do Grau aqui pra vocês, certo? Seguinte família, hoje eu vim aqui pra falar sobre o barulho que a Fan, Titan, Start, Bros, as 160, as novas agora rapaziada, com esses tanques assim ó, estão fazendo um barulho estranho rapaziada, tipo assim, um zumbido, um vibrado, alguns falam que ouvem um zumbido. E tipo, incomoda demais rapaziada, e tipo assim, a Honda não explica isso pra nós, tá ligado? Eu mesmo comprei uma moto zero e não sabia, tá ligado? Mas é o seguinte, que vocês têm que fazer para parar o barulho. O barulho, tipo, geralmente fica mais ou menos aqui embaixo do tanque, aqui assim, rapaziada, ó. Sei lá, parece que é dentro do tanque. Parece que é a bomba de injeção, tá ligado? Ligando, só que com ela desligada. Mas é o seguinte, é só você fazer o quê? Pegou a chave da motoca. Vai lá, ó. Abre o tanque, rapaziada, que assim vai liberar todo o gás, tá ligado? Toda a pressão do tanque vai liberar. E aí vai sair, e aí o barulho parou. Fez isso, fechou, já era. Boa.